Política, ó. Parece os planos, meus filhos. Na estrada. Meu filho, não quer votar em vocês, não. Sai fora, sai fora. Meus votos já tá compromissado. Não quero votar em nenhum de vocês, tá? Ainda não é o destino nosso.
o nosso recanto. E um dia na tarde de nossa família, a tarde já volta tudo liberado. Esses aqui é o portão. Lindo demais. Maravilhoso. Thank you.
casa pra estar tá bem, tá?